E aí, guys, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou contar uma coisa pra vocês que talvez muita gente não sabia disso, mas vocês vão descobrir isso agora. Gente, nas penúltimas Olimpíadas, que no caso foi em 2016 ou 2017, foi a última vez que eu andei de skate. Porque nesse ano eu deixei meu skate cair dentro da piscina e estragou, e aí eu nem comprei outro, não fiz nada, só parei de andar. E hoje, depois de 5 anos... eu voltei a andar de skate. Eu comprei um skate ontem e, como já andava há bastante tempo, já sabia fazer algumas manobras. Que no caso, essa que eu mostrei pra vocês foi o Ollie. Ela é uma das primeiras manobras que você aprende no skate, mas tem muitas outras mais fáceis do que o Ollie. E no primeiro dia que eu peguei skate, depois de 5 anos, já mandar o Ollie, eu achei, sei lá, caraca, é igual andar de bicicleta, eu pensei. Mas tem algumas coisas diferentes. Andar de skate varia muito, porque cada skate é de um tipo, cada skate é de um tamanho, de um material diferente. É como se fosse uma bicicleta mesmo. Que é, por exemplo, as rodas são de diâmetros diferentes. Umas são mais moles, outras são mais duras. Tem solamentos diferentes, que no caso tem a Red Bones, que é a mais conhecida e pra mim eu acho que é a melhor também. É que tá no meu skate lá. E tem várias outras coisas que influenciam na hora de você dar o passeio, de você fazer as manobras, que chama Skate Street, que é skate de rua, mais ou menos. E aí, e hoje, depois de 5 anos, eu já consegui mandar minha primeira manobra. Depois de um dia acostumando com o skate, minha lixa ainda tá nova, ela ainda tá grudando. Ela, acho que chama grip, I don't know. E foi desse jeito, gente. Agora eu preciso imprimir uma prova, que eu vou ter que fazer uma prova. A última prova que esqueci de fazer. Aí eu vou ter que imprimir nas férias e fazer ela. Então, só bora. Acabei de lembrar que acabou o papel. E agora? O que eu vou fazer? Não, vou ver se tem uma folha lá no quarto da minha mãe. Pera aí, já volto. Vixe, guys, tem mesmo não. Não tem nenhum papel. Eu vou fazer o seguinte, vou pegar um caderno meu, que eu usava, aliás, que eu uso ainda. Vou fazer no caderno, tirar foto e mandar, porque vai ser mais fácil, já que eu não tenho papel pra imprimir a prova. Eu vou só fazer o gabarito mesmo. Então, só bora. Let's go over now. Ô, mas, sabe o que é pior? Pior que eu nem sei onde tá meu caderno. Guys... o caderno tava ali, só que tava debaixo de todos os outros cadernos. Eu nem vi que ele tava aqui, mas tá aqui, ó. Siri. Esse aqui é de São Francisco. Esse aqui é de New York. Esse aqui eu acho que é Nova York também, mas eu não sei. I don't know. Ou essa aqui é a Brooklyn Bridge, né? Mas parece mais de São Francisco. Vai fazer o quê? Vambora. Guys, acabei de fazer a prova, já mandei o gabarito para a minha coordenação, porque como eu já tô de férias e eu não tinha feito essa prova, eles mandou para fazer aqui rapidinho, já mandar para corrigir, porque eu já passei de ano, então é só corrigir a tarefa, mandar, mudar, e colocar a nota, só para não ficar de recuperação bimestral. Mas já tá tudo certo agora, enfim. Gente, há alguns meses atrás, eu fazia uns vídeos meio quadrados, assim que se chama, vídeo com roteiro, vídeos que são de curiosidades, e eu tava vendo que a galera não curtia tanto. E aí, eu voltei a trazer vídeos da minha vida e vocês estão curtindo muito mais do que como se eu estivesse trazendo aqueles vídeos sentados e só falando. E eu quero saber a opinião de vocês agora. Vocês estão gostando de verdade desses vídeos que eu tô trazendo da minha vida, que são vídeos mais legais, mais dinâmicos e que dá pra fazer quase todo dia? Escreve aqui nos comentários, por favor, que eu quero saber. Eu vou estar lendo todos os comentários e vou te responder lá também. Então, se você tá gostando desses vídeos, escreva assim nos comentários. Eu estou gostando. São 3 palavras. Eu estou gostando. Apenas isso. Não precisa escrever mais. A não ser que você queira. Mas são só isso, gente. Agora são 2h35 da tarde. Eu não sei o que eu vou fazer daqui a pouco. Mas o que eu vou fazer? Eu vou levar vocês comigo. Guys, o negócio é o seguinte. Eu estou aqui em outro dia. E vocês não sabem o que acabou de acontecer. O que eu acabei de fazer de novo. Eu vou sentar ali para explicar melhor para vocês. Porque, gente, parece piada. Mas... olha isso. Pra quem não está muito por dentro dos vídeos anteriores, eu fui viajar para os Estados Unidos e perdi mais ou menos 1 mês de escola. E dentre esses 1 mês, eu tive uma semana de provas, que é uma semana inteira só de provas de todas as matérias. E aí, foi o seguinte, gente. Quando eu voltei da viagem, eu tive que fazer as provas. E aí, eu fiz todas as provas que a minha coordenação falou que eu tinha que fazer pra fazer as provas. Que, no caso, eram 6, né? Ela escreveu todas as provas que eu tinha que fazer, porque o resto era tudo trabalho. Me disseram, né? Aí, eu fui lá em 2 dias na escola, fiz todas essas provas. Eu tinha terminado. Ela falou que eu
terminei, que era isso, eu estava de férias. Aí foi o seguinte, gente, olha isso. Ontem, como eu já havia dito pra vocês no mesmo vídeo, eu tive que fazer mais uma prova, que no caso era História da Arte, porque ela não colocou que eu tinha que ter feito essa prova, e aí eu tive que fazer ela no outro dia. Aí eu peguei aqui, ela me enviou, fiz aqui de casa mesmo, porque eu precisava entregar pro professor. Aí tudo certo, achei que eu tava de férias de novo, mas hoje cedo, eram 7 horas da manhã, ou 7 e meia, não sei quantas horas, eu estava dormindo, e eu recebo várias ligações da minha escola falando que eu ainda tinha mais duas provas, que ela não tinha visto e eu tinha que fazer mais duas provas, que eram de Filosofia e Sociologia, que eram essas duas provas. E aí foi impressionante, eu tava com meu celular no silencioso, porque eu durmo com o celular no silencioso, tava sem o relógio, e olha como o ecossistema da Apple é impressionante. Eu tava lá dormindo, meu celular tava tocando, eu tava nem escutando. Aí começou a tocar no meu tablet, que ele tava no silencioso também, só que começou a tocar nele. Falou que tava chegando uma ligação no meu tablet. E aí eu vi, como tava cedo, eu desliguei e fui dormir. Aí, gente, sabe onde começou a tocar? Começou a tocar no meu MacBook, cara. Meu MacBook tava em outro lugar, em outro cômodo da minha casa. E chegou e começou a tocar no meu MacBook com ele fechado desse jeito. Começou a fazer barulho que tava chegando ligação. E eu não tô falando isso pra levar mal pra escola, mas eu achei impressionante o sistema da Apple, o ecossistema da Apple. Porque, gente, olha isso. Eu tô com meu celular no silencioso e meu relógio começa a tocar. E ele também não tava fazendo barulho. Aí o sistema da Apple já passou pro meu iPad e começou a tocar no iPad. E aí eu desliguei o iPad pra não tocar mais. E aí a Apple entendeu e passou pro meu computador. E, gente, eu vou fazer o teste daqui a pouco pra vocês verem. Mas eu achei muito impressionante o ecossistema da Apple. Por isso que eles falam que Apple é Apple. E, gente, vocês não estão entendendo. Quem não tem Apple não sabe desse ecossistema. Tem umas AirPods, que é o fone de ouvido sem fio da Apple, que eu só tiro da caixinha e coloco no ouvido e ele já começa a tocar. Eu não preciso emparelhar no Bluetooth, não preciso fazer nada. É só abrir a caixinha e colocar no ouvido. Se você ainda não conhece, você tá muito perdido. Mas você provavelmente deve conhecer os AirPods. Guys, olha aqui, ó. Meu celular tá aqui, meu iPad tá aqui, meu Mac tá aqui. Ambos desligados, só meu celular que tá ligado, só tá com a tela desligada. E os outros estão desligados. E meu Apple Watch tá aqui. E aí, olha aqui, ó. Vou ligar o celular da minha tia. Tal, você tava ligando. E olha esse ecossistema. Olha isso, guys. Tá tocando aqui também, ó. E aqui no Mac também, olha isso. Você tá doido, olha isso. Guys, é tipo assim, ó. Como eu sempre durmo sem meu Apple Watch, eu fiz o teste agora e descobri. Quando eu estou sem o Apple Watch, ele toca no Mac e no iPad. Ele toca em todos os lugares. Agora, quando eu estou com o Apple Watch no pulso, ele sente que tá no meu pulso. Ele toca apenas aqui, porque como tá em mim, eu vou conseguir ver. Por isso que quando eu tava com o Apple Watch, não tocou nos outros aparelhos. E quando eu estava sem o Apple Watch, ele tocou em todos, gente. E, caramba, eu não sabia disso. Eu descobri hoje, em experiência própria, eu achei muito impressionante. Não sei se funciona com outros Apple Watches, porque esse Apple Watch tem um sistema um pouco diferente dos outros. Esse aqui é o Apple Watch Series 7. E não sei se o 6 e o 5 funciona desse jeito, mas eu achei muito impressionante esse ecossistema. O sol tá tão brabo que até eu não tô conseguindo abrir os olhos aqui fora. Olha as olhas dele. Você tá doido, olha isso. Ai, meu zóio, claro, é difícil, né, gente?